Olá, mestiços e mestiças do meu Brasil. Se inscreva no meu canal, compartilhe esse vídeo, deixe seu like, ative o sininho e curtam aí, galera. Isso é pra vocês. Viva a sociedade alternativa. Viva. Olá, eu sou o Felipe Neto. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Don't be blind. Watch me speak from my heart when it comes to. Curtidinha com foca. A curtidinha. A curtidinha. Se el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Usted me dice la due. Celinho, ele foi se aposentando. E quer que o pobre morra trabalhando. Velhinho nesse país sofre que só. Só eu e você, mais nada. Essa noite eu vou te enlouquecer. Só eu e você, mais nada. Eu vou mostrar e você vai entender. Não quero me apaixonar assim, mas eu tô muito afim. Agora é tarde, não sei o que. Hey, what's your guys' Wi-Fi password? Oh, we don't have Wi-Fi here. What am I supposed to do? Run. Seu amor me pegou. Você bateu tão forte com o seu amor. Não tiou, então tiou. É mesmo, é? Putos, cadê a linguiça, putos? Senhor Sirigueijo, cadê o paquique?